Boa noite, comunidade. O cacau voltou a cair, parece que vai cair 3 dias seguidos. Estamos em São Francisco do Conde, no Recôncavo Baiano, a 70 quilômetros de Salvador. A chuva tá caindo deitada, meu irmão. Uma ventania a tarde toda, para ir o ângulo que a chuva tá caindo. Forte abraço, beijo no coração. Me sigam, se inscreva no canal, compartilhe, comente, dê um like, ou me ajude aí. Ninguém nunca mais se inscreveu no meu canal. Vamos fazer essa força para ajudar o companheiro. Beijo no coração. Daqui a pouco eu posto mais um, se engrossar mais esse carradinho aí. E fica aí com a cena da chuva caindo deitada. Chuva que não dorme. Tchau. Se inscreva, dê um like.